Para esse mês de junho, utilize o código TECH no CSGO.net e ganhe 40% de bônus. E sabe qual é o melhor? Se você utilizar o código TECH, você ganha brindes. Nada de sorteios, são brindes garantidos. Depositou, recebeu. E os valores dos brindes são simplesmente absurdos, de 4 até 2 mil reais. Link do formulário para receber seu brinde tá aqui na descrição. Mano, rapaziada, o Douglas passou a conta da namorada dele que ligou o sorteio pela conta da namorada dele, mano. Então vamos depositar aqui os 4 doll. Sorteio. É isso, velho. Ó, tamo na conta aqui. Vamos ver se tem uma coisa aqui de bônus diário. É, mano, vamos ver o que tem de bônus diário aqui. Nossa, 65 pontos de bônus, velho. É melhor tu deixar isso aqui, melhor tu juntar isso aqui, mano. Ou tu quer que eu tente pegar mais um? Melhor tu ir juntando, mano, com os teus depósitos. Já depositou com o meu código? Nossa, já depositou muito com o meu código. Beleza, vamos lá. Deixa isso aí parado. Vamos lá, PicPay. Tech. 4 doleta, pai. Com 40% de bônus vai pra 5,60. É isso. E vamos. Aí, chegou o saldo. Nossa, olha o que o cara acabou de ganhar, velho. Com 6% de chance, mano, num aprimoramento. Nossa, uma op grafite 170 doll, pai. E esse outro aqui, caraca, como ele ganhou uma estileto fade, mano, de 500 doll. Com 5%, mano, tu tirou essa estileto fade, né? Foi usada na melhoria e no zoo pra fazer upgrade. Mano, olha isso, velho, não façam isso. O moleque jogou 38 doll pra 500 e veio. O que que eu faria? Eu tirava na hora, mano, esse estileto, velho. Ele foi e tentou jogar lá pra uma butterfly. E pô. É, vamos lá, né? Vamos usar os bônus pra tentar conseguir 4 doll. Tirava... Ah, mano, eu tirava, mano. Da minha própria grana eu tiro, mano. Você é louco, velho. É muita grana isso, velho. Cara, vamos tentar conseguir pra ele aqui uma alpizinha... Uma uspizinha... Uma alpizinha esqueleto, mano. Vou jogar 80, quase 80 centavos pra ela, mano. Vamos começar desse nível hoje. Tá, beleza. Não veio. Primeiro aprimoramento tranquilo. Cara, vamos tentar ser elite build, que elite build às vezes vem com os adesivos em maneiro, velho. 15%, pai. Tá, não tamo muito bem, né? 3,99 dólares ainda. Toma nenhum nó. 99 centavos quase. 1 dólar mais ou menos, né? 18%. Tá girando devagar, mas não tá aquela parada maneira, tá ligado? 20%. É, nenhum aprimoramento tirando alto. 37 centavos. A dureza. Tá ganhar 5 doll de pouco em pouca porcentagem até a gente bater 1 dólar. Vamos tentar, tipo, 5% de chance. Será que a gente ganha pro inscrito, mano? Tá difícil, tá difícil. Mas acho que vai dar bom, velho. Vai dar bom. Nossa. Ó. A única conta que a gente ripou mesmo foi a conta do Bronx, mano. As outras duas contas que a gente tentou, a gente profitou, mano. Tá ligado? Vamos ver se a gente vai ficar 2/2 ou 3/1, né? Se a gente profitar aqui... Eu tô falando, pô. Falei que ia dar bom, caralho. Tá maluco, filho? É o Ninja que tá zicado. Aonde, filho? Aonde? Seu argumento foi refutado, filho. Esquece, filho. Agora faz o seguinte, mano. Vamos subir isso aqui pra 10. Vou fazer um aprimoramentozinho aqui balela e vou dar win, mano. É isso. Vamos tentar pegar um profitzinho maior ainda, filho. Aprimoramentozinho aqui, 35%. E é isso, pai. Vou dar win agora, filho. Tá maluco, filho? Não, porra. Eu vou tentar jogar pra dela. Vou tentar jogar pra 5 doll, vai. Tentar jogar pra uma... Pra elite build que a gente tá querendo. 13% de chance, será? É, não deu bom mais pra quem depositou 4 doll. Sair com 4,79. Tá dançando muito. E pro Douglas que ganhou o sorteio ainda, né? Link de transação inválido. Vamos atualizar o trade link dele aqui. Coisa boa, mano. Coisa boa. Vamos pegar a skinzinha aqui. Pra ele, isso aqui foi de graça, mano. Essa skin podia ser 1 dólar, que ele tava bom. Vamos ver o Probable Fair, mano. Deixa eu ver o Probable Fair das últimas 3 que a gente fez. Nossa, olha isso, mano. Foi certeiro, pai. 2,5% teria vindo, mas tá bom. Nossa, aqui foi longe. Aqui foi longe. É isso, vamos esperar a skinzinha dele chegar. Já chegou, mano. Rápido.
Eu testado em campo, não vi o bem de gastada. Cara, quanto isso aqui vem em reais? Oxi. R$ 25, pai. Tá muito bom. Eu depositei 19, 19, 30 e pouco, eu acho. Pô, tá muito bom, pai. Coisa linda, mano. Coisa linda, pai. É isso. Profit, profit and profits. Vamos lá, velho. Vamos que vamos.